Governo Bolsonaro estuda cortar da saúde e da educação para dar aumento para servidor público federal. Cara, essa é uma das lutas mais inglórias que eu tenho aqui em Brasília. Primeiro, porque a maior parte da minha vida agora eu passo em Brasília, né? Porque eu me dedico mais ao meu trabalho legislativo do que em ficar cortando faixa com prefeito nos estados, que é o que a maior parte dos deputados fazem. E que tudo bem, é o papel deles, é como eles se elegem e tal, e coisa e tal, mas o meu foco é o meu trabalho legislativo. O que eu gosto de fazer e para o que eu me elegi, eu acredito que você quer que eu esteja aqui, é pro meu trabalho legislativo. E por isso é triste que praticamente todas as carreiras do Funcionalismo Público Federal me odeiem e me olhem com ódio na, na rua, rua, no restaurante, no banco, na padaria, na mercearia. Eu odeio você, eu odeio você. Porque, cara, isso para mim é uma das coisas mais injustas que existe no Brasil, uma das coisas mais injustas e é um problema histórico estrutural é uma coisa assim, que enquanto a gente não resolver isso, a gente nunca vai ser um país desenvolvido, a gente nunca vai ser levado a sério, a gente nunca vai ter um assento permanente no Conselho de Segurança da ONU, a gente nunca vai sentar de igual para igual com os Estados Unidos, com o Japão, com a China, que é o meu sonho, que é a minha aspiração, que é a minha utopia, né? Muito bem. O governo tá estudando cortar dinheiro da saúde e da educação para dar aumento para servidor público federal. A gente vai falar sobre isso, a gente vai falar sobre isso logo depois, claro, que você construir aquele triplex em cima do teto de gastos e um sítio em cima do teto de gastos. Do, e depois que você fizer o triplex, no botão de se inscrever no canal, com aquele engenheiro que você já conhece, amigo seu, é, no sininho para receber as notificações, like também, que precisamos crescer esse canal. Precisamos crescer esse canal. Eu não tô conseguindo fazer publicidade, anúncio de, de, de vídeo do YouTube, que eu tô tendo problema de autentificação lá. Político tem de burocracia pra fazer propaganda no YouTube e eu tô querendo fazer as propagandas no YouTube e não tá dando, então eu preciso de vocês, eu preciso da sua ajuda, eu preciso que seja orgânico, porque tamo na raça, tamo na raça, né? Mesma coisa, Instagram, mesma coisa, Telegram, você quer receber as coisas diretamente, quer é, bater um papo, quer ouvir que um dia que eu tiver puto, um dia que eu tiver feliz, eu sempre mando áudio lá, tô sempre puto de vez em quando eu ouço umas bobeiras lá vem vai uns gado eu xingo, então algumas aventuras lá no, no, no Telegram Insta... é, Instagram não, é WhatsApp também, se você quiser um salve, se você quiser um alô e etc e tal, eu mando, e um outro ponto também, é claro, o Discord, sugestão de projeto de lei, e se você quiser um desconto, um parcelamento na Academia MBL, entra na minha DM eu vou te responder, eu vou resolver o seu problema se eu não resolver o seu problema, eu vou passar por Renan eu vou passar por Ricardo, a gente vai dar um desconto a gente vai dar uma parcela para você conseguir fazer academia, assim, eu não tô dizendo, porque é porque é do MBL, é porque a é eu tô dizendo assim, realmente, cara, a academia é uma coisa muito, muito boa para sua vida, pro seu crescimento pessoal. Cara, eu digo para mim, a academia ela, ela é uma, uma experiência enriquecedora, como para mim foi fazer colégio técnico de processamento de dados. Hoje eu sou programador, não sou programador. Trabalho com programação, não trabalho com programação. Uma das uma das duas coisas, né, que serviram para minha vida, primeiro, né, ter uma experiência de um trabalho técnico e etc e tal. Aprender a aprender, que é uma coisa fundamental, né, uma das coisas mais importantes, e raciocínio lógico, né, a lógica de programação ajuda muito. Inclusive eu, eu falo muito sobre lógica na minha disciplina na academia MBL que é debates, né, no primeiro ano, segundo ano processo legislativo. Então foi uma experiência enriquecedora para minha vida, ainda que eu não tenha seguido aquela carreira. E eu acho que exatamente a mesma coisa é a academia MBL, só que com muito mais intensidade e tratando com coisas muito mais tangíveis. Que você, independentemente da carreira que você vai escolher, você vai usar na sua vida. Muito bem. Os técnicos do governo estão tão, tão falando o seguinte: Cara, eu imagino como deve ser um técnico concursado no Ministério da Economia. O Esse é um sujeito que deve sofrer. Porque o, o, ele, assim, não pedem pra ele um espaço aqui, um ali, um ajuste aqui, um ali. Pedem pra ele bruxaria. O bom técnico da, do Ministério da Economia no, no Ministério Paulo Guedes, ele é formado em Hogwarts. Ele é um cara que faz bruxaria. Por quê? Porque ele vai precisar encontrar 5 bilhões, assim, vai precisar de 5 bilhões pra dar um aumento de 5% para todos os funcionários públicos federais. E isso é o que mais me indigna. Mais me indigna porque todos vocês sabem que tem desigualdade de salário entre setor público e setor privado. No Brasil, o setor público paga, em regra, mais do que o setor privado. Mas a maior distorção tá no setor público federal. O setor público federal ganha o dobro do municipal. O dobro de quem tá na ponta. O dobro do professor. O dobro do enfermeiro. O dobro do médico. O dobro do policial que tá lá na ponta. Em média, tá? Em Média. Quando a gente pega outras distorções, esse valor fica muito maior. Para você ter uma ideia, a média do servidor público federal, o rendimento médio, médio, é de reais. No Distrito Federal, né, porque tem funcionários públicos federais espalhados pelos estados, no Distrito Federal é de reais. Cara, você acha que no momento que a gente tá passando, a prioridade é de quem ganha R$7.800? Eu não tô dizendo que R$7.800 é uma fortuna, não. Mas assim, no Brasil, você já faz parte dos 10, 20% mais ricos, se você ganha 7.800 Essa é a prioridade do orçamento público o orçamento público deveria ser voltado para quem mais precisa o mais pobre gente isso é o básico do básico não é liberalismo não é conservadorismo não é, é, é pensar racionalmente no melhor para a maior parte das pessoas e não pensar numa corporação mas ele quer dar esse aumento porque a Ana é eleitoral e ele quer pagar de bonzão os servidores públicos federais e falar ah lá deu aumento para nós e a dívida aumentando rolando rolando o próximo presidente quem quer que seja cara o próximo presidente pode podia ser cara vamos supor que todo o conhecimento do Einstein passasse para a economia. Einstein não conseguiria administrar as finanças que o próximo governo vai herdar. O próximo governo vai herdar uma finança de, assim, infernal. Uma coisa completamente caótica. Por isso que não vai ter retomada econômica, que esquece o negócio de retomada. Quem quer que ganhe a eleição da presidência não vai ter retomada, vai ter desgosto, vai ter sofrimento, e, e é bom que pelo menos que se sirva. Que Bom não, né? Isso é péssimo, isso é horroroso. Mas uma coisa boa que tem nisso, quando você acha abre a caixa de Pandora e sai em todas as desgraças do mundo, né? só sobra no restinho ali a esperança. Eu espero que pelo menos dessa caixa de Pandora que o Lula e que o Bolsonaro abriram, no restinho sobre a indignação. Que fique muito claro durante todo esse período o quanto custa para você, para o mais pobre, para sua vida, para os seus sonhos, para o que você quer fazer da sua vida. O quanto custa ter governante corrupto e autoritário. Pelo menos esse fio de indignação, é, nem que seja eu lá, mano, com, com uma velhinha lá, com um esquerinho, levantando esse eu vou levantar isso, eu vou levantar isso para alguém. Precisa levantar isso. Porque senão ah, não vamos morrer, né? não acabou. Senão vamos desistir. Senão, vamos fazer o que? Eu leio notícias como essas todo dia, de corrupção, de etc. E, e por aí vai. E aí, cara, duas coisas. Primeiro, eu não posso ficar cínico. Tanto que eu deixei um, um, um quadro aqui no, no gabinete que é nunca perca a capacidade de se indignar, porque eu tava sentindo que tava ficando um pouco cínico. Porque como assim ficar cínico? É tipo, é assim mesmo. Eu já vejo isso todo dia. Eu conheço os caras aqui. Eu, eu, eu sei que é assim e que eu não tenho poder para sozinho mudar isso. Eu tava começando a ficar assim. Aí eu botei e falei, não, cara, se eu, se eu virar isso, eu perco o sentido de ser, né? Eu vou virar um cara que é um, um meio um joker, assim, um gozador e tal, que é isso aí mesmo, e tema que todo mundo se fuder e tal. E não, não é isso que eu quero ser. Não é isso que eu quero me tornar. E a outra coisa, né, é justamente fazer com que esse ódio por, por essa injustiça se transforme em combustível para eu manter uma posição combativa aqui na Câmara. Fazer com que esse ódio causado por essa indignação se transforme num combustível para ter uma postura firme e combativa aqui dentro da Câmara dos Deputados. Você não tem ódio suficiente, que é o que eu faço, né, por obrigação com vocês, né? O dever que eu tenho para cada um de vocês que em. O ajuste de 5% para servidores exigiria reserva orçamentária de 12,6 bilhões de reais em 2023. Fudeu de vé Estamos em guerra. Petistas e bolsonaristas se organizam para defender seus líderes corruptos e repetir as mesmas velhas mentiras que você já sabe. O Brasil, refém de Lula e Bolsonaro, se depara com sua pior eleição. Mas a pergunta que importa é a seguinte: o que você vai fazer em relação a isso? O MBL promete lutar até o fim pela nossa liberdade. Como todo exército, temos a nossa vanguarda. E nessa guerra, essa é a nossa. Academia.mbl.org.br